senhora Trompli, em que acabei com vacação desde 4 de outubro. Então, ela mandou-me um e-mail onde ela disse-me que se me está dispondo em reunião para ir por assistir, se o meu mestre põe-lhe ou dia 3 de outubro ou dia 5 de outubro em adelante. Desde em caso que, já, se eu já tenho certa reunião, onde ela teve, o trabalho está seguindo, em que, e mantenho conta sim que parte de dia 5. E yeah, a reunião que está sendo importante e não está dependendo de dia, só está dependendo de em leitura 21 para poder passar a lei. Então, tem um caso aqui e se também passa com nossa tarde um pouco, passou. Engelic e não amelt se caminha, me abai para outra fração de MEP, se não por sa alguém, na missa minha não sa, mas a minha mestra busca solução. E a minha divisa é o horário chega de dia sobre mim, então, irmã, me põe a estar a reunião para mim com tu cos. E depois também a minha mestra pede e parlamentário que tem mais tempo de um parlamento, e essa que está a senhora parlamentária vai atrás, mas para isso pedir um favor, se ele por take over parte logo da Vorzeter, para mim por abaixo sinta na banda como a Vorzeter de Tchá. Bom, realidade com o Ombudsman, nós temos um bom routing, começa o ano passado para o ano 2024, depois o ano se fundo não para uno, e por começar a trabalhar, passou o mestre de se fundo não para começar a werf renda para vir trabalhar, também diminui o salário, começa o ano passado, para fim de outubro, e mané bossa babu com o hobby bia e payroll da drei de governo dia 5 de cada luna. Então, para esse motivo, nós me passamos, mas em que já vierna me passa acaba, mas mané bota o ato político até o um gaki dena, então tem a hobby yamar, mirando com minha punta, a fração de minha 2 bia dena, se é isso, então vai queda, não há dona me contesta, lo que na asita, o único assunto que a bissa está em reunião está parlamentário vroulo, pero na lanta salibai. Ora que parlamentari non sia queda, non si va di una discussione, anto ora, per esempio, in maniera parlamentare vai tras mia sabisa, e le bisami non ti nocion pa mia uoke, passo e tengo baia maturhe, perché se non ha sua responsabilità, cada parlamentario tiene sua responsabilità per un ufe. Ora per sano juicio, ma dice di per un tempo, per turhe ne por hasi lo che non mi stai hasi, ma a mezza luna, per sicuro, sicuro mi por sera un quorum, e in maniera poco, ma sera masco quorum, masco giusto, giusto un hende. Isso é importante. Ela guarda aprovar e assina aqui também. É por começar o seu trabalho, não para. Como diz? O verso ainda não quer mesmo para trás. Começa a dar uma explicação na Puebla, despreparar seu material para vai de um Puebla para explicar o que é o seu trabalho. Só o Bibiano se quer. Tu pergunta que o botinho, tu preocupação está ao Botswana? Não. E tem seu ponto, não que o botinho tem que ter para você conversar com o Botswana. E a porta está problema na social, não por bem na voz de irado, não por bem socializar, mas isso aqui é o caso na maneira de dizer que é o Botswana. Daí vou ver que é por. Põe o processo na cana mais meu. Pero, ele vai tomar seu tempo para preparar seu mês e nas maneiras que nós vamos dar portar, quizás na. Em julho de 2025, oficialmente, o portal é por tomar, é para o meu caso, permite que ele. A boca de informação.